Vocês estão vendo, gente, o que é aquilo dali, ó? Disparou, meu filho. Ih, pega, pega, pega. Sumiu na capivara, aí. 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 Um atleta, meu filho. Disparou. Foi embora. Vai embora, bichinho. Cuidado dos carros, não te atropelar. Aqui é assim, não precisa caçar não. Ele vem até você. Porque aqui é um local que não é caçado, gente. Esse tipo de tatu-peba ninguém come não.